Então eu pretendo no dia de hoje poder trazer as principais discussões, os principais debates, para que a gente possa organizar e fazer o seu TCC com muita qualidade neste ano de 2021. Então, vamos começar com alguns problemas do TCC, né? Alguns problemas em relação ao TCC. Um desses problemas que Infelizmente eu tenho recebido muitos comentários. É a relação entre orientador e orientando. Essa relação orientador e orientando tem sido um problema recorrente. Isso é muito ruim, seja pela falta de comunicação, seja pelo excesso de sobrecarga do orientador. É né? claro, não adianta jogar toda a culpa nas costas do orientador. Toda relação com seu orientador é uma relação e a base da relação é o diálogo. Algumas pessoas, e isso inclui, inclusive, orientando, algumas pessoas estão mais abertas para debates, para discussões, outras pessoas estão um pouco mais fechadas para o debate e para as discussões. Por isso que é importante que em toda relação você tenha o diálogo entre as pessoas. Um outro problema é a questão do tempo. Né? Então, eu sei que a vida é corrida. A minha vida inteira eu estudei e trabalhei, e isso a gente sabe que tem um custo. Né? Um, um dos lados acaba sendo prejudicado. Então, seja o lado uh, do TCC, seja o lado do estágio, seja o lado uh, das nossas obrigações acadêmicas, profissionais, pessoais a nossa família, então o tempo acaba sendo um, um quesito muito importante na elaboração do seu TCC. E às vezes a gente acaba protelando, às vezes a gente acaba deixando o TCC para outra para outras instâncias, acaba deixando o TCC para outro dia, e uma hora a conta chega, né? Uma hora nós vamos ter que dar conta, vamos ter que apresentar esse TCC e o tempo. Urge, né? a terra não para de girar. Eu, que sou professor de geografia, eu sei muito bem que a terra não é plana e ela não para de girar só porque a gente tem várias coisas para fazer ao mesmo tempo. Um outro problema muito grande identificado ao longo desses tempos é a questão da escrita. Então, a questão da escrita, diferente de uma redação simples em primeira pessoa, né? diferente da literatura, diferente do romance. A escrita, ela precisa cumprir a escrita científica. Né? E essa escrita, que é aqui, a escrita científica, ela precisa ter método. Ela precisa ter normas. A norma culta da língua portuguesa. Então, é importante que nós também possamos prestar atenção na escrita científica. Aliás, é justamente por isso que o professor Fábio e eu nós estamos fazendo um curso de escrita científica paralelo só para poder auxiliar esses alunos que apresentam essa dificuldade na redação, na escrita científica. Um outro detalhe muito importante que requer atenção é a pesquisa em si. É, então nós vamos ver aqui eu já fiz uma live só sobre métodos e técnicas de pesquisa tem quase uma hora e meia de discussões sobre métodos e técnicas de pesquisa e aí nós temos vários tipos de pesquisa que nós vamos que nós podemos abordar no nosso trabalho então às vezes eu quero fazer uma pesquisa e nessa pesquisa a gente se empolga e coloca lá ah eu quero fazer uma pesquisação etnográfica participante qualitativa estatística e a gente quer abraçar o mundo né? e isso tem a ver inclusive com o próximo item que é o foco a gente precisa ter foco no nosso trabalho né? e esse foco ele é importante para que a gente possa cumprir com as nossas tarefas ter muito bem delimitado tudo aquilo que nós vamos fazer e dentro de prazo todos esses itens aqui eles se relacionam todos esses itens se relacionam e, é, e nós precisamos organizar todas essas informações então vamos lá o passo a passo para você fazer um bom TCC o primeiro passo para que a gente possa fazer um bom TCC sem dúvida alguma é o projeto de pesquisa sem um projeto de pesquisa, a gente vai ficar patinando e não vai sair do lugar. Ah, Ivan, mas a, a minha faculdade ela não pediu o projeto de pesquisa. A gente vai direto ao ponto, vai direto começar o TCC. Não faça isso. Tenha um planejamento, mesmo que seja só seu, por conta própria. Tá? Faça o seu projeto para que você saiba aonde você quer chegar. Imagina que você vai, vai fazer uma reforma na sua casa. Você precisa fazer um desenho, você precisa ter noção daquilo que vai ser reformado, porque senão você começa querendo pintar uma parede e termina destruindo a casa inteira, porque vai surgindo outras coisas. Reforma é assim, é normal, e a ou a construção de uma casa, né? você vai construir uma casa e você não tem um projeto. Como é que você vai construir essa casa? E uma pesquisa é a mesma coisa. Eu brinco em outros vídeos falando que a gente precisa de um planejamento, a gente precisa de um projeto, até para fazer compra no mercado, até para fazer uma festa de aniversário. A gente precisa desse planejamento. E é no planejamento, é no projeto, que nós vamos realmente dar início ao nosso trabalho. Por isso que ele tem que estar tá amarrado tema, problema, objetivo, hipóteses, metodologia. Né? Depois a gente vai falar sobre metodologia, mas como que eu escolho uma boa metodologia? Eu escolho uma boa metodologia de acordo com o meu problema. Então, o meu problema ele vai definir, juntamente com os objetivos geral e específicos, eles que vão me determinar qual vai ser a metodologia que eu vou fazer uso. Ah, então, quais são as principais técnicas, quais são o, o, o pressuposto teórico-metodológico que eu vou abordar, isso está amarrado com o problema e com os objetivos. Por isso que é extremamente importante nós construirmos um projeto de pesquisa. Tá? Quando você começa o seu trabalho sem um projeto de pesquisa, o que, que você vai fazer? Você vai atirar para todos os lados. E atirando para todos os lados, você não vai acertar em lugar algum. Para facilitar o seu trabalho, quem acompanha aqui o canal sabe que eu tenho um template já formatado, inclusive nas normas da BNT, e recheado de orientações para você fazer o projeto de pesquisa. Então você baixa ele, o link está aqui na, nas, nas descrições do vídeo, tá? É, nas descrições do vídeo você vai ver lá o template para o projeto de pesquisa, você vai clicar. Colocar o seu nome, seu e-mail, você vai receber no seu e-mail o projeto de pesquisa e várias orientações direcionadas para você fazer o projeto. Tudo isso sem precisar de mim, tá? Tudo isso livre para você poder fazer o seu projeto de pesquisa com autonomia e com, com qualidade. Então é só você colocar, vai aparecer essa página aqui, só colocar o seu e-mail, o seu nome está aqui, ó: vai.tk. Tá? Você vai abrir lá seu nome e seu e-mail. Você vai receber o seu template no seu, na, na sua caixa de e-mail. Qualquer dúvida, você pode escrever aqui, que vai ser um grande prazer ajudar no seu trabalho. Bom, um outro ponto extremamente importante é você saber aonde você vai consultar a literatura. Tome muito cuidado com o Google. Tá? Por que cuidado com o Google? Porque o Google geralmente ele vai te direcionar a sites, blogs e o blog nem sempre é um blog, é, nem sempre ou quase nunca é um blog em que você tem informações científicas. Tá? Então muito cuidado com onde você vai pesquisar, porque você pode fazer um TCC baseado no Tio do Zap baseado em vozes opa, baseado em vozes da sua cabeça e não é isso a gente precisa de dados a gente precisa de métodos a gente precisa de técnicas tá então é, as informações quando você tem por exemplo um livro artigos outras monografias outros outras dissertações outras teses, essas dissertações, essas teses, esses artigos, eles passaram por um crivo, eles passaram por uma avaliação, eles passaram por um julgamento, por uma análise. Então ele tem método, ele tem técnica, ele é confiável. Tá? Você imagina, por exemplo, agora que saiu a vacina né? saiu a vacina é, você imagina se os pesquisadores fossem fazendo a vacina com, va com base em vozes da cabeça deles. Ah, não, vamos colocar qualquer coisa aqui, ó. vamos misturar aí um, uma cloroquina com uma azitromicina e um, um, um remédio para pulga, um outro para caspa, duas gotinhas de limão e pronta a vacina. Não é assim que funciona. Tem que ter pesquisa, tem que ter método, tem que ter técnica, tem que saber aonde eu vou pesquisar. E sabendo aonde eu vou pesquisar, eu vou ter dados confiáveis. Por isso que eu listo aqui, Além dos livros, né, dos clássicos, é muito importante que os livros aqui você faça uso, inclusive, dos clássicos, tá? Muita gente esquece dos clássicos, daquilo que, que realmente dá base para o seu trabalho, esquece dos clássicos e aí fica só nos livros mais atuais fazendo uso de apude. Pode fazer isso, pode, é recomendável, não, ainda mais se você vai fazer o seu TCC num formato de artigo, né? se é uma dissertação, se é uma tese. Então é importante que você faça uso dos livros clássicos da sua literatura. E aí consultar outras bases de dados, né? Como por exemplo, nós temos aqui a Cielo, os periódicos da CAPES as bibliotecas das instituições isso é muito importante porque as bibliotecas das instituições elas seja ela a eletrônica ou a física elas têm uh, o acervo de tudo aquilo que é produzido na própria instituição e o Google Acadêmico tá? tem um vídeo aqui no canal especificamente só a respeito das fontes uh, de pesquisa, de como você pesquisar nos periódicos da Capes, inclusive um vídeo só sobre criar alertas do Google Acadêmico. Isso daqui é muito legal. Quando você cria um alerta do Google Acadêmico, aquela palavra-chave que você colocou, por exemplo, eu estou fazendo um TCC, uma dissertação, uma tese, quando eu falo, quando eu falo TCC, parênteses, tá? Quando eu falo TCC, eu estou falando de trabalho de conclusão de curso. Esse trabalho de conclusão de curso, ele pode ser um artigo, ele pode ser uma monografia, ele pode ser uma dissertação, ele pode ser uma tese. Tudo isso daqui é trabalho de conclusão de curso. Tem outras, pode ser um portfólio, pode ser, depende do regimento da sua instituição, tá? Isso daqui é um clássico, isso daqui é o que a gente encontra na maioria dos casos, mas tem faculdade, por exemplo, que coloca lá: ah, é, não temos TCC na, na, no nosso curso. Maravilha! Aí no decorrer do curso, você vai ter que fazer um portfólio de todas as atividades desenvolvidas no semestre, no ano, no curso, e apresentá-la. Isso é o TCC. A diferença é que quando você coloca o um nome TCC, as pessoas criam uma paranoia na cabeça e fala: "Meu, vou ter que fazer um TCC e não é nada de outro mundo". Eu estou aqui para mostrar para vocês que o TCC não é nada de outro mundo. Então, quando eu falar de TCC, eu estou me referindo a qualquer modalidade de TCC: artigo, monografia, dissertação e tese, tá? Só para ficar claro para não ter problema. E eu vou deixar no link aqui. Uh, eu vou deixar nas descrições do vídeo, no meu canal, tem a, toda a playlist, uh, o vídeo ensinando passo a passo como você entrar nessas plataformas aqui e fazer essas, essas buscas. Isso é muito útil para o seu trabalho. Um cuidado especial na questão das citações diretas e indiretas. Você precisa fazer citações diretas e indiretas com clareza. Ah, então, por quê? porque são essas citações que vai dar um embasamento teórico para o seu trabalho, são elas que vão dizer, olha, eu li, eu estudei, eu pesquisei e eu escrevi. Para isso a gente faz uso das citações diretas e das citações indiretas e também das citações de citações, como é o caso do apud. O apud, ele significa citado por. Né? Então eu coloco aqui por exemplo uh, vamos supor que eu tenho lá uh, eu tô lendo um livro um artigo eu tô lendo um trabalho uh, em que o meu o autor se chama Barbosa e é um trabalho de 2015 e lá no trabalho de, de Barbosa 2015 ele está citando uh, ele está citando Gomes, 2010. Então eu coloco aqui o APUD. Ah, então, Gomes 2010, citado por Barbosa em 2015, fala sobre isso, isso e isso. Quer ver alguns exemplos? Então, aqui, ó, por exemplo, aqui eu tenho uma citação indireta. Nessa citação indireta, eu estou parafraseando o autor. Ah, Então. Quando a gente for trabalhar com o um curso de, de redação científica, a gente vai estar tá falando exatamente sobre isso. Aqui no canal tem uma playlist só de citações, que você pode ver citações de leis, citações de artigos, de site, citação de citação. Tem acho que uns 16 vídeos só sobre citações. É quase que um curso de graça só sobre citações aqui no canal do YouTube. Então, uma citação indireta. A ah, citação indireta é quando eu vou parafrasear o autor. Eu estou lendo essas concepções, essas ideias, essas teorias, essas pesquisas que outros autores fizeram, estou apresentando e estou mostrando. Neste caso aqui, Soares 2009. Tá? Aqui, ó, ela vai seguindo o texto... Ah, então, vai colocando o texto e quem fala isso? Quem fala isso é Gil 2002. Tá? Então, todo esse trecho aqui ele foi retirado retirado não? Ele foi escrito com base nas leituras e no entendimento de Gil 2002. Agora, se eu pego aqui essa outra parte, tá? então aqui eu estou contando a história, eu estou explicando, ah, então, aqui eu vou explicar o que, que é a pesquisa participante. Então, eu explico o que, que é, e aqui eu cito a outra fonte. Então, não sou eu que estou inventando isso. A ah, pesquisa participante é, é exploratória, que se configura como um processo empírico de investigação. Da onde que eu tirei isso daqui? Eu não copiei. Eu estou explicando. Se eu for lá no livro de Marconi Lacarte 2003, eu vou ter muito mais informação. Aqui eu estou sintetizando, estou apresentando com base nesses autores, sem a questão da cópia. Aqui neste outro exemplo, eu estou fazendo uso do APUD. Então, este autor em 2000 foi citado por Albuquerque em 2007. Observe a data aqui, ó. Tá? Muita gente inverte a data. Coloca aqui Albuquerque 2007, APUD e Mortati 2000. Isso significa que Albuquerque, Albuquerque em 2007 foi citado por Mortati em 2000, ou seja, antes do cara publicar o livro, já estava sendo, sendo citado. Ah, isso é um erro muito comum. Então, quando você for escrever e for fazer uso do APUD, lembre-se que isso daqui é citado por. Então, o Mortati em 2000 foi citado por Albuquerque, Albuquerque em 2007, aonde, lá na página 11. O que, que eu estou fazendo? Estou abrindo aspas e estou escrevendo aquilo que está lá. Isso é uma citação direta. Então, aqui eu estou mostrando uma citação direta curta, né, Uma citação direta e um apude ao mesmo tempo. E aí eu continuo, né, eu continuo dando sentido. Aqui é o meu texto. E, por fim, uma citação direta longa. Tá? Essa citação direta longa, essa citação direta longa, está aqui ó, o texto, aí eu estou explicando, eu estou falando aqui do que eu estou tratando, uma vez que dois pontos. Aí, como é uma citação longa, com mais de três linhas, eu vou aplicar um recuo aqui, que é de quatro centímetros, dou um espaço antes um espaço depois, e Copio, isso daqui é cópia, tá? Isso daqui não é plágio, isso daqui é cópia, uma citação direta longa com base lá no texto de verba 2015 na página 142. E aqui, ó, a mesma obra, eu continuo explicando, tá? Só que aí eu não estou fazendo cópia, eu estou parafraseando, estou explicando, né? Continuo explicando aqui a respeito da, da informação que eu estou tratando. Tudo bem? Quando você estiver escrevendo, escreva de uma forma simples e elegante. Você não precisa escrever com um vocabulário. Às vezes a gente coloca lá, ah, você precisa escrever na norma culta da língua portuguesa. Aí o cara acha que é para escrever uh, usando a língua portuguesa da época de Getúlio, né? do começo do século. E não é assim, a gente usa a norma culta da língua portuguesa dos dias atuais. Você não vai colocar abreviação, você não vai escrever tipo, você não vai colocar, é, você não vai colocar gíria, você não vai colocar isso no seu trabalho, você vai escrever dentro da norma curta, da norma culta. Né? É muito importante que as frases e os parágrafos eles sejam curtos. Então você não vai escrever uma frase longa esquecer de usar ponto, esquecer de usar vírgula. Uma técnica interessante que eu sempre recomendo e é a técnica que eu uso, primeiro eu escrevo o que está na minha cabeça. Ah, então eu li, fiz os meus fichamentos, organizei lá o meu trabalho, e aí eu comecei a ler, comecei a escrever. Vou escrevendo, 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 escrevendo. Vou escrever um monte de coisa errada, porque eu tenho que escrever aquilo que eu ah, estou pensando. Depois, depois quando, no outro dia, não é na hora, No outro dia, eu vou sentar e vou fazer a leitura. Aí eu faço a leitura do que eu escrevi. e aí eu começo a organizar. Eu começo a organizar ponto, vírgula, coerência, coesão, concordância. Às vezes a gente está escrevendo de cabeça e aí eu estou falando sobre uma coisa e eu pego outro caminho. É importante eu fazer essa leitura crítica sobre aquilo que eu estou escrevendo, para que eu não pegue caminhos diferentes. Né? Então, eu faço uma primeira leitura crítica. No outro dia, olha só, no outro dia, quando né, eu estou com a cabeça fresca novamente, eu sento e eu faço a minha última leitura. Então, eu escrevo, no dia seguinte eu faço a primeira revisão, no outro dia eu faço a segunda revisão. Aí sim eu vou mandar. Para outra pessoa ler. Então, eu pego essa outra pessoa e falo: ó, leia para mim, por favor. Por favor, às vezes a gente até paga, né? É, leia para mim, por favor. A pessoa vai ler e vai criticar. Se ela virar e disser: nossa, seu texto está muito bom, não tem nada para arrumar, eu vou agradecer e vou mandar para outra pessoa. Porque sempre tem alguma coisa para arrumar. Uma coisa é eu ler o que eu escrevi. Outra coisa é outra pessoa ler o que ela escreveu. Tá? Então nem sempre é, aquilo que a mensagem que eu quero passar realmente é a mensagem que a pessoa recebeu. Tá? E isso requer treino. É importante a gente treinar essa questão da escrita. E é claro tem algumas algumas dicas, algumas orientações aqui, né? Então por exemplo quando você vai escrever Procure não passar de 50 palavras. 50 palavras é bastante coisa numa sentença. E às vezes a pessoa escreve lá 80, 100. Leia isso em voz alta. Leia o que você escreveu em voz alta. Você vai ver como é cansativo você ler algo que tem 100, 200 palavras numa única frase. Não dá. É impossível. Então, vai lá, 50 palavras no máximo. Tá? Um texto elegante, um texto simples, não se esqueça da gramática, não assassine a língua portuguesa. Ah, isso é muito importante para o seu trabalho. A formatação do seu trabalho é uma coisa simples, que não deveria dar trabalho, mas muita gente se preocupa com a formatação do seu trabalho. Por isso, o professor Fábio e eu, a gente também organizou um template só do TCC. Então, o primeiro template que eu ofereci, que eu coloquei, é do projeto de pesquisa. Esse segundo é do TCC formatado. Aqui eu estou falando da monografia. monografia. Ah, professor, mas eu estou fazendo uma dissertação, tá? Eu estou fazendo uma tese. Eu posso usar o mesmo template? Pode. A estrutura dele é idêntica. O que vai mudar é o recheio, tá? O que, a forma dele é idêntica: capa, folha de rosto, sumário, agradecimentos, epígrafe, dedicatório. Eu não estou falando na ordem, mas são esses os elementos: ah, resumo, abstract, né, epígrafe, enfim. Então você pode baixar neste site aqui. Você coloca o mesmo esquema: coloca aqui o seu e-mail, coloca aqui o seu nome, clica aqui. Você vai receber no seu e-mail o template já formatado e aí você vai clicando ele também é cheio de orientações então para escrever este capítulo assista a este vídeo para escrever este capítulo assista a esse vídeo e aí ele vai mostrando passo a passo né para facilitar o seu trabalho inclusive numeração de páginas sumário já está tudo no automático tá então até para você organizar a numeração de páginas, figuras, lista de figuras, ele já está lá e já está tudo no automático. É só você clicar com o botão direito, mandar atualizar, e ele atualiza isso tranquilamente. Bom, a parte da metodologia científica é uma parte complicada. Né? Por Porque é uma parte complicada, porque ali é onde você vai escrever o passo a passo de como você fez o seu trabalho, ele tem que ser claro, ele tem que ser objetivo. Então se você colocou, então se você colocou que está fazendo uso de uma pesquisa exploratória ou descritiva ou explicativa, você precisa explicar o que é. Então de acordo com fulano, a pesquisa exploratória é aquela que tá? Você vai explicando. Todos os tipos de pesquisa, métodos, técnicas, uh, amostragem. Tudo isso tem uma live só sobre metodologia de pesquisa. É tá? uma hora e meia discutindo, debatendo, apresentando vários tipos, vários métodos, várias técnicas de coleta de pesquisa. E, se você fez um TCC, por exemplo, se você fez um trabalho de revisão bibliográfica, então, na metodologia científica, você vai explicar como você fez essa pesquisa de revisão bibliográfica. Ah, mas não é óbvio, professor. O óbvio tem que ser dito. Você pesquisou artigo aonde? No Cielo? Na Caps? No Google Acadêmico? No Google Normal? Né? No Google Internacional? Em sites internacionais? Então isso tem que ser dito. Por isso que você coloca o passo a passo da metodologia científica, que é justamente para trazer a, da onde vieram os dados que você utilizou no seu trabalho. Bom, a conclusão. É importante você escrever a conclusão seguindo o passo a passo. então você retoma o seu tema, você retoma o seu problema, os seus objetivos, as principais informações que você levantou, a conclusão geral em que você chegou de acordo com os dados, de acordo com os estudos, de acordo com os levantamentos, né? Você não vai trazer ideias novas na sua conclusão, você está concluindo o um trabalho. Né? Você não está trazendo ideias novas. Você não vai fazer citações, você não vai trazer imagens, você não vai trazer fórmulas, você vai apenas concluir, você vai apenas trazer essa discussão final para o seu trabalho. E depois a questão da introdução. Eu, inclusive, fui questionado esse final de semana por uma aluna é, por que, que eu inverti a introdução? Isso é uma questão de estilo. Tá? Então, quando eu escrevo, eu escrevo realmente nessa sequência que eu falo para vocês. Eu acho mais fácil eu terminar o trabalho para depois eu escrever a introdução. Para o leitor, o leitor ele começa pela introdução, né? ele lê o resumo e depois ele lê a introdução. Para o leitor, essa é a ordem natural da leitura. Para o escritor, é mais fácil, depois que eu concluir o trabalho, eu trazer a introdução. Por quê? Porque aí eu vou pegar o meu projeto de pesquisa, lembra do projeto de pesquisa? Eu vou pegar o meu projeto de pesquisa e vou usá-lo para escrever a introdução. Então, na, na introdução, eu vou apresentar e eu vou discutir qual é o tema do meu trabalho, qual é o objetivo do meu trabalho, qual é a justificativa do meu trabalho, quais são as hipóteses do meu trabalho. Tá? E tudo isso, inclusive, eu vou usar também lá na, na conclusão. Eu sempre vou pegar o projeto de pesquisa para escrever os capítulos do meu TCC. E o, a organização do meu trabalho, né? Então, após a, esta apresentação, o primeiro capítulo trata sobre os conceitos, o segundo capítulo discute os problemas, o terceiro capítulo, o apanhado, né? então eu apresento ali. O, os itens do, do meu trabalho. E por último, o resumo. Esse é o último mesmo que a gente escreve, tá? o resumo. Porque o resumo ele tem que resumir né? daí o nome ele tem que resumir todos os itens do seu trabalho. Então não adianta eu começar a escrever um resumo sem ter o trabalho pronto. Ah, como é que você vai me explicar um filme que você não assistiu? Isso é o resumo. Eu vou explicar o meu trabalho, vou resumir os pontos importantes do meu trabalho depois que eu terminá-lo. E as referências, as referências, as referências, a gente tem a ABNT a, a 6023 de 2018. Tem uma playlist aqui no canal só sobre a BNT 6023 de 2018. No canal do TCC Agora Vai tem vídeos falando, por exemplo, sobre o Zotero, né? ele ajuda muito na construção dessas referências. Vale a pena dar uma conferida aqui no canal do TCC Agora Vai, com o professor Fábio, que tem várias dicas e várias orientações importantes para fazer as referências. Tá? Então, se você fez todo o seu trabalho bonitinho, fez a pesquisa bonitinho, tá? fez tudo de acordo, não é nas referências que você vai fazer errado. Né? Claro, tem faculdade, tem curso que trabalha com a APA, tem faculdade que trabalha com a Vancouver, tem faculdade que trabalha, sei lá, com outras, que agora me fugiu o nome, com outras normatizações, mas via de regra nós trabalhamos com a BNT em 90% do, dos casos. Quando eu pego a APA ou Vancouver, geralmente são TCCs ou dissertações de mestrado ou teses de doutorado de fora do Brasil, tá? Como Portugal, Espanha, Argentina, trabalha com a APA, aí já são, já é fora do Brasil. Bom... Respondendo agora a pergunta da Eliane. A Eliane me perguntou, ainda há pouco, como que ela pode fazer para ter a minha orientação. Então, tá aqui na tela. Eu vou colocar em tela cheia para que você possa ver com, com mais clareza. Então, é o seguinte. O professor Fábio e eu, nós criamos duas modalidades para o TCC de graduação ou especialização. Tá? Isso daqui... Eu estou colocando para vocês este site aqui, tccagoravai.com.br/barra aprovado, para graduação ou especialização. O que, que você tem aqui? Neste módulo, faça você mesmo, você vai ter acesso aos nossos vídeos, com passo a passo, que são vídeos diferentes do, do YouTube. Você vai ter. Os templates formatados para o seu trabalho e explicativos: então, artigo, monografia, slide, banner. Você vai ter modelos para você poder se basear de várias áreas, de várias linhas de pesquisa, e acesso ao grupo de alunos para que a gente possa debater e tirar dúvidas. Então, esse daqui é o faça você mesmo, tá? Agora, se você precisar de mais orientação, então, nós vamos fazer juntos. Então, além do acesso, além de tudo que nós colocamos aqui, que vem até aqui, tá? Você vai ter acesso direto ao professor Fábio e a mim pelo WhatsApp, chamada de vídeo. Tá, nós vamos criar um cronograma de trabalhos. Então, nós vamos fazer realmente o serviço de orientador, tá, um cronograma de trabalho. Nós vamos fazer a leitura e a orientação sobre o seu projeto de pesquisa. Nós vamos fazer a leitura e a produção parcial do seu TCC. A leitura e a produção final do seu TCC. E chamada de vídeo para tirar dúvidas. Então, isso daqui é uma orientação de TCC que nós oferecemos. Ah, professor, tem diferença de valor? Tem, óbvio que tem diferença de valor. Aqui você vai fazer você mesmo, não vai usar. Basicamente muito do nosso tempo, tá? Mas aqui nós estamos disponibilizando o nosso tempo para poder orientar. Por isso que nós temos limite. Tá? Nós temos um limite. Então vai acontecer de você clicar no, no aprovado e aí você clicar aqui vamos fazer juntos, e vai estar dizendo o seguinte: aguarde porque estamos com as vagas esgotadas. Quando que abre as vagas? As, as vagas vão abrindo conforme os alunos vão se formando. Tudo bem? Tá? Então, conforme os alunos vão apresentando os seus trabalhos, as vagas vão abrindo. Então, ah, professor, mas o meu no caso é dissertação de mestrado, tese de doutorado. Então, tccagoravai.com.br barra pós. E aí você vai ver. Né, o que, que a gente oferece nessa área de pós-graduação. Bom, eu espero que tenha ajudado a, a, a refletir um pouco sobre o seu planejamento no TCC agora em 2021. Eu espero realmente que tenha ajudado, que tenha dado ideias para que vocês possam fazer o trabalho de vocês. Qualquer dúvida, crítica, sugestão, fique à vontade. Nas redes sociais estão aí. IC Guedes no Instagram, TCC Agora Vai no Instagram, no Facebook, é só digitar lá TCC Agora Vai, Ivan Cláudio Guedes, tem o nosso grupo também do Telegram, é, o link também nas descrições do, do vídeo. Estamos aqui para ajudar vocês. Eu fico muito feliz em poder compartilhar essas informações com vocês. Desejo um ótimo trabalho para todos, um excelente 2021. Que seja um ano de transformação para todos nós e nos vemos nos próximos vídeos. Muito obrigado, um forte abraço para todos e para todas e que venha a vacina para que a gente possa voltar ao normal. E fica aqui o meu sentimento, inclusive àqueles que tiveram perdas nesse momento.